Muito bem.
dá aquela respirada boa, cabelo, usa a cabeça. É isso aí, ó. Baixinho, baixinho, muito baixinho. Thank you.
10 segundos, Leonido. Apaga na casa do braço também. Boa, boa. 10 segundos. Boa. É isso aí. Apaga na casa do braço se quiser arriscar o braço. Pode ir. Tá bom, tá bom. Boa. Boa.